Olha que eu não tinha ainda a dona vem. Não tinha nada agora, já não tinha. Que dia é o bom? Tenho só na varai com gelo. Para não ficar ele vamos agora. So tired. I can still go thirsty. Watch 2 seconds. Bunda mamba. Ah, iu. Nah, lava dua. Kalah ya, wah, antar ikut mana sih? Lava, nyawa rasa empat nol dua, tengah lala ya, kena nolong, dalam tuan apa kena nolong. Pada janari yang musal tu nengua, nampak lah, nampak. Eh.